Tropical, músicas de todos os gêneros, músicas atuais, músicas antigas, músicas que fazem sucesso, músicas que fizeram sucesso. Vamos ver qual vai ser o artista, vamos ver quem é que vai dar cartaz, quem é que vai dar brilho, quem vai nos dar o prazer de estar aqui no Bahia Tropical. Bahia Tropical é isso, é música, é diversão, é alegria, é tempo de descontração, é hora de ouvir música de boa qualidade. Vamos ver o clipe e vamos ouvir uma bela música aqui no Bahia Tropical. Vamos ver. Com mais um quadro de entretenimento, Bahia Tropical. Aguardem.